Meu bem, eu te dei um trabalho bem literal. A trilha rede ainda tá viva. Mas o que acontece com ela é uma questão de tempo ou decisão sua. A Bugbear está presa na rede. Se ela desplugar, os garras de tigre estão prontos, esperando como abutres para fazer picadinho dela. Se ela não desplugar, as sinapses fritarão cedo ou tarde. Conto com você, Vi. Mandei todos os detalhes. Quem vai acreditar, hein? Os trilha-redes são unidos. Já tive problema com ela antes. Imagina...
Isso aí, meu bem. Gostei de ver. Como dizem, vamos nos falando. Contrato encerrado.